Apocalipse capítulo 13, vamos ler a partir do verso 1. Vamos ler lentamente, com temor, com reverência, em silêncio, por favor. João é quem está dizendo aqui, quem está falando. Vi emergir do mar uma besta que tinha 10 chifres e 7 cabeças, e sobre os chifres 10 diademas, ou coroas, e sobre as cabeças, nomes de blasfêmia. A besta que vi era semelhante ao leopardo, com pés como de urso, e boca como de leão, e deu-lhe o dragão o seu poder, o seu trono e grande autoridade. Então vi uma das suas cabeças como golpeada de morte, mas essa ferida mortal foi curada. E toda a terra se maravilhou seguindo a besta, e adoraram o dragão, porque deu a sua autoridade à besta. Também adoraram a besta, dizendo: quem é semelhante à besta? Quem pode pelejar contra ela? Foi-lhe dada uma boca que proferia arrogâncias e blasfêmias, e autoridade para agir 42 meses. E abriu a boca em blasfêmias contra Deus para lhe difamar o nome, e difamar o tabernáculo, a saber, os que habitam no céu. Foi-lhe dado também que pelejasse contra os santos e os vencesse. Deu-lhes-se ainda autoridade sobre cada tribo, povo, língua e nação. E adorá-lão todos os que habitam sobre a terra, aqueles cujos nomes não foram escritos no livro da vida do Cordeiro, que foi morto desde a fundação do mundo. Se alguém tem ouvidos, ouça. Se alguém leva para cativeiro vai. Se alguém matar a espada, necessário é que seja morto a espada. Aqui está a perseverança e a fidelidade dos santos. Vi ainda outra besta emergir da terra, possuía 2 chifres, parecendo cordeiro, mas falava como dragão. Exerce toda a autoridade da primeira besta na sua presença. Faz com que a terra e os seus habitantes adorem a primeira besta, cuja ferida mortal foi curada. Também opera grandes sinais, de maneira que até fogo do céu faz descer a terra diante dos homens. Seduz os que habitam sobre a terra, por causa dos sinais que lhe foi dado executar diante da besta, dizendo aos que habitam sobre a terra, que façam uma imagem à besta, aquela que ferida a espada sobreviveu. E lhe foi dado comunicar fôlego à imagem da besta, para que não só a imagem falasse, como ainda fizesse morrer quantos não adorassem a imagem da besta. A todos os pequenos e os grandes, os ricos e os pobres, os livres e os escravos, faz com que lhes seja dada certa marca sobre a mão direita ou sobre a fronte, para que ninguém possa comprar ou vender, senão aquele que tem a marca, o nome da besta ou o número do seu nome. Aqui está a sabedoria. Aquele que tem entendimento, calcule o número da besta, pois é número de homem. Ora, esse número é 666. Deixa aberto aí, não feche, vamos orar. Arruma esse microfone aí, por favor. Pai Santo, diante do seu trono nós nos colocamos, cônscios da sua onisciência, cônscios da sua onipresença, cônscios, sabendo que o Senhor tem assistido o seu povo. Ajuda-nos na difícil interpretação desse texto, e mais ainda, Senhor, ajuda-nos, ser propício a nós, para suportarmos tudo aquilo que está destinado ao seu povo passar. Um grande período de sofrimento e perseguição está por vir. Um momento que em nenhum outro tempo da história a igreja viveu ou passou. Deus, sê conosco. Ajuda-nos e seremos ajudados. Salva-nos e seremos salvos. Quebranta-nos e seremos quebrantados. Oh Deus, traz temor nesse local, santa reverência, e dilata, abre o nosso entendimento, para compreendermos a profundidade da revelação bíblica. Mais que isso, abre o nosso coração, para que sejamos sensíveis
aos fatos que estão prestes a acontecer e que envolve toda a igreja de Cristo. Faz teu reino avançar, Senhor. Receba a glória para si e nos conforme a imagem do seu Filho. Em nome de Jesus. Amém. Queridos, preste muita atenção. Nós estamos diante de um dos textos mais difíceis, daquele que é chamado um dos livros mais difíceis, o Apocalipse. É um dos livros mais difíceis de ser interpretados. E nós estamos diante de um dos seus capítulos mais difíceis de serem interpretados. O Apocalipse, capítulo 13. Nós somos um povo distinto dos outros, e nós gozamos de algumas prerrogativas que nenhum outro talvez tenha. Nós, quando abrimos este livro, nós temos, através das suas informações, a capacidade de antever o futuro, a capacidade de prever o futuro. Isso já poderia ser para você por demais empolgante, isso já poderia fazer você estremecer todo o seu corpo, seus joelhos e cair prostrado, porque quando abrimos esse livro, podemos dar uma espiada no futuro e ver o que vai acontecer. E uma das partes desse livro que nos permite saber tal coisa é o livro de Apocalipse. Quando você vai a ele, você pode saber de antemão quais são os acontecimentos futuros. O que devemos esperar? O que a igreja deve esperar? E um desses capítulos que narra isso é o Apocalipse, capítulo 13. Você está diante das revelações futuras que este texto traz, e elas são, por demais, aterrorizantes. Eu gostaria que você segurasse nessa cadeira, e a minha oração é para que essa mensagem mudasse muitos conceitos da igreja brasileira, meus, seus, da cristandade moderna, porque as revelações desse capítulo são assustadoras, e faz muito bem a você sujeitar-se a elas. No que consiste as revelações do capítulo 13 do Apocalipse? No que consiste as declarações aqui descritas? Qual é o teor desse texto, desse extraordinário texto? Este texto que é recheado de informações futuras. No que consiste Apocalipse 13? A perseguição, o sofrimento e o martírio da igreja de Cristo. A perseguição, o sofrimento, a morte e o martírio dos santos da igreja, causados pelo anticristo, pela besta, pelo dragão. Nisso consiste esse capítulo. Talvez você já leu ele muitas vezes, talvez você já leu muitos livros a respeito de Apocalipse 13, e já assistiu centenas de pregações de Apocalipse 13, e a maioria delas sempre dá ênfase no anticristo, ênfase na besta, ênfase no falso profeta, e principalmente ênfase na marca da besta, o 666, mas esta não é a ênfase do capítulo. Talvez você nunca viu alguém pregar e dar ênfase no que realmente o capítulo reporta. A ênfase é a perseguição ferrenha, que no último tempo será desencadeada
contra a igreja de Cristo, liderada pelo seu antagonista, pelo seu algoz, o anticristo. É nisso que consiste. O anticristo promoverá a mais temível de todas as perseguições religiosas jamais vista. O anticristo, em comparação com todos os homens maus da história, ele, em comparação com todos os homens maus, ou melhor, todos os homens maus, em comparação com o anticristo, parecerão crianças. Todos os homens que você conhece, desde César, Nero, desde Mao Tse Tung, Stalin, Hitler, todos esses fascínoras que desencadearam ferrenhas perseguições contra o povo, e especialmente contra cristãos, parecerão crianças, perto da perseguição que o anticristo promoverá contra a igreja. Essa palavra é uma palavra de alerta para a igreja, para aquilo que está prestes a acontecer, para que a igreja se prepare para os males que ela será submetida. E escute o que eu vou dizer, isso aqui está muito próximo, muito possivelmente nossa geração, a minha, contemplará os eventos deste capítulo. Esse capítulo está me incomodando há um mês que Apocalipse 3 não sai da minha cabeça, como se Deus me dissesse, este é o texto do momento, este é o texto atual, nós estamos neste texto, é este texto ao qual a igreja deve se preparar, este texto é a próxima bala da agulha que vai vir, Apocalipse 13, está sendo montado um cenário mundial, está sendo arquitetado, orquestrado, um cenário mundial para hostilizar a igreja, perseguir a igreja, expulsá-la do cenário social e martirizar a igreja. Veja o cenário político, econômico, social, cultural, religioso, veja as nuvens negras que se formam, todas elas conspiram para uma só, contra uma só instituição, todas elas são uma ameaça contra uma só instituição, a Igreja de Cristo, os crentes, professos, verdadeiros. E este texto é um alerta, esse texto é uma profecia, esse texto é um consolo para a igreja verdadeira, a igreja de Cristo. Nesse tempo de Apocalipse 13, que está muito perto, a igreja desaparecerá como organização visível, e tal como em outros períodos de grande perseguição, passará a viver subterraneamente. Esse governo aniquilará a instituição igreja, não haverá templos, vai ser tudo dissipado, queimado, saqueado, os cristãos serão despossados dos seus imóveis, e a igreja desaparecerá, voltará a se encontrar em subterrâneos, voltará a ser uma igreja exilada da sociedade. Esse 13º capítulo é uma convocação aos santos, eu e você, a igreja, para que se preparem para as perseguições, injustiça e para o martírio, pois quando os aliados de Satanás subirem ao poder, o martírio se tornará algo comum, àqueles que perseverarem em seu testemunho de Jesus. Apocalipse 13 é uma convocação para que a igreja se prepare para sofrer o martírio, para sofrer perseguição. Eu disse a você, a vinda do Paul Washer aqui foi providencial, ele veio para tratar do Evangelho, mas nas conversas pessoais com ele, falamos muito de Apocalipse, muito de Apocalipse, e
ele crê piamente que nós estamos vivendo no cenário do fim. Apocalipse 13 traz essa ideia de treinarmos nossas famílias, treinarmos nossos filhos, treinarmos nossas esposas, treinarmos nossas igrejas, porque o cenário está sendo montado. Só se você for cego, eu não preciso de ver o anticristo escatológico, o anticristo último, para saber que eu serei perseguido. Isso já está aí nos canais de comunicação, isso já está aí sendo aprovado, sancionado. A igreja desaparecerá como organização visível, e tal como em outros períodos de grande perseguição, ela passará a viver subterraneamente. Esse 13º capítulo de Apocalipse é uma convocação aos santos para se prepararem para o martírio. Como entendemos o capítulo 13 de Apocalipse? Como nós entendemos esse capítulo? Para entendermos melhor o capítulo 13, temos que lembrar os acontecimentos do capítulo 12. Olhe para cá e escute, não é para olhar na Bíblia, aqui. Nós temos que lembrar dos acontecimentos do capítulo 12. O que que acontece com o capítulo 12? Lembra que João, ele está tendo visões, ele está preso na ilha de Patmos. O Apocalipse é uma revelação que Deus dá a ele. João é arrebatado em espírito, e ele vê todos esses acontecimentos, e ele escreve o que Deus está dando a ele. No capítulo 12, ele tem a visão de uma mulher, muito bem vestida, com uma coroa de 12 estrelas, e o sol e a lua debaixo dos seus pés. Ele vê uma linda visão. De repente ele olha para outro lado do céu. De um lado ele vê essa mulher linda, do outro ele vê um dragão vermelho, com 7 cabeças e 10 chifres. E o dragão desce e fica diante da mulher que está grávida, com dores de parto prestes a dar luz. O dragão fica diante da mulher, esperando ela dar luz para tragar o menino. Essa é a visão do 12. Quem é a mulher? A mulher. A mulher bem vestida, com coroa de 12 estrelas. Essa mulher, a interpretação para essa mulher está em Gênesis capítulo 3. E Gênesis 37, essa mulher é a nação de Israel, é a igreja do Antigo Testamento. Por quê? Quando Eva cai, preste atenção, quando Eva peca com o pecado original, ali começa a perseguição. Gênesis 3, verso 15, Deus lança a maldição sobre o homem, sobre Eva e sobre a serpente. A serpente tenta Eva para que Eva toque do fruto. Deus descobre e amaldiçoa a terra. E diz para a serpente: serpente, eu colocarei inimizade entre você e a mulher, entre a sua descendência e você. Tu lhe ferirá o calcanhar e esta lhe ferirá a cabeça. Dali começa a perseguição do dragão contra a semente da mulher. O quem seria a semente da mulher? A nação de Israel, o povo judeu, da onde nasceria o Messias. Então Satanás, durante todo o Antigo Testamento, começa a desencadear uma perseguição ferrenha contra o povo judeu, para impedir que o Messias, Jesus, nasça na terra. Pode ver que ele começa em Abel, ele usa Caim para matar Abel, para descendência, para posteridade não seguir. O dragão já está querendo ali acabar com a descendência e mata Caim. Mas Deus tem um plano e levanta 7, Adão e Eva têm outro filho, 7. Então a linhagem messiânica continua sendo propagada. E ele tenta isso por todo o Antigo Testamento. E o diabo, até esse momento, ele tinha direito legal de acusar os santos. Se você se lembrar, ele ia até o céu e dizia: viste o meu servo Jó? E aí o diabo disse para Deus: claro, você reveste ele de bênçãos, tira tudo se não blasfema de você. O diabo tinha direito legal de ir ao céu e acusar o povo de Deus, dizendo: você não pode poupá-los, você tem que matá-los.
E o que acontece? Ele falha, e o Messias nasce, e a Bíblia diz que com a morte de Jesus, de fato ele pica o calcanhar de Jesus, na cruz, mas Jesus na cruz, mata ele, esmaga a serpente e vence. Então a sua tentativa é frustrada, de aniquilar o Messias, ele vence. A Bíblia diz, presta atenção, que na cruz, Jesus triunfou em si mesmo, e despojou principados e potestades, e os expôs publicamente. Até a cruz o diabo tinha autoridade e legitimidade para acusar os santos do Antigo Testamento, pois os pecados deles não estavam pagos, eles de fato teriam que ser condenados, mas na cruz ele despoja o diabo, é um termo romano, quando haviam lutas, o exército que vencia o oponente, despojava o exército derrotado da armadura, ou seja, tirava a armadura dele, cinto, sandálias, capacete, espada, e depois desfilava com eles em praça, montava no cavalo, amarrava o pescoço dele todos em uma corrente, e desfilava com os derrotados sem armadura na praça. Na cruz, Satanás, na cruz, Jesus despojou o diabo do seu poder, tirou dele a sua autoridade de acusar. Por quê? Porque agora ele pagou pelo pecado de todos os santos do Antigo Testamento, da igreja do Antigo Testamento. Ele despojou. Ou seja, o diabo fracassou em perseguir a igreja do Antigo Testamento, fracassou em devorar a semente da mulher, o Messias, fracassou em derrotá-los. Então, a Bíblia diz que ele é expulso do céu nessa hora. O diabo não foi expulso do céu lá em Gênesis 1, está enganado. O diabo só foi expulso do céu quando Cristo morreu, ressuscitou e ascendeu os céus. Lá ele despoja Satanás da sua glória, e expulsa ele do céu, e expulsa os seus demônios. É isso que o 12 fala. E agora o que, que acontece? Apocalipse 12, 12 fala assim, e o diabo desceu sobre a terra com grande cólera, porque ele sabe que pouco tempo lhe resta. Presta atenção, agora não podendo mais acusar os santos do Antigo Testamento, agora não podendo ir mais a Deus apontando o pecado deles, agora derrotado por Cristo, agora que uma vez que o pecado está pago, uma vez que está consumado, ele então não tem mais poder algum contra a igreja do Antigo Testamento, nem com os santos. Ele é lançado na terra e desce cheio de grande cólera. Por quê? Porque ele está irritadíssimo pelas suas tentativas frustradas durante o período da história de destruir Israel, de destruir os descendentes do Messias, de impedir que o Messias venha. Foram tentativas frustradas. E agora, expulso do céu, só lhe resta a terra. O diabo não está no céu, o diabo não está no inferno, o lugar que o diabo se encontra hoje é na terra, ele está na terra, o lugar dele é a terra. E o versículo que vai fazer transição para o capítulo 13, é o último versículo do Apocalipse, vamos ler ele. O último versículo do 12, Apocalipse 12, verso 17... Olha só, Apocalipse 12, 17, irou-se o dragão contra a mulher, e foi pelejar contra os restantes da sua descendência, os que guardam os mandamentos de Deus, e têm o testemunho de Jesus, e se pôs sobre a areia do mar. 17, ok? Olhe para cá, o 17 faz a transição para o capítulo 13, irou-se o dragão contra a mulher. Quem é o dragão? O dragão aqui é Satanás. No capítulo 12, ele é descrito como um dragão vermelho.
Vermelho fala da matança, fala de sangue, fala que é o leão assassino. O assassino Satanás irou-se com a mulher, ele está irritadíssimo. Por quê? Porque agora ele não pode mais tocar nos santos. Ele não conseguiu frustrar o plano de Deus em gerar o Messias. Então ele se irou, irou-se contra a mulher. E agora, não havendo mais lugar para ele acusar os santos no céu, só lhe resta descer à terra. E a Bíblia diz o quê? E o dragão, irou-se o dragão contra a mulher, e foi pelejar contra os restantes da sua descendência. Agora, ele foi pelejar, lutar, perseguir os restantes da sua descendência. Quem são os descendentes da mulher? Vamos ver o final do capítulo. Os que guardam os mandamentos de Deus e têm o testemunho de Jesus. Os que guardam os mandamentos de Deus e têm o testemunho de Jesus. A igreja. Não podendo mais perseguir a igreja do Antigo Testamento, não podendo mais impedir que o Messias viesse, sofrendo uma derrota vergonhosa na cruz, ele é despojado do céu e só resta uma coisa a fazer: perseguir você, perseguir a mim. É isso que trata Apocalipse 13. Não podendo mais interromper, não podendo mais acusar ninguém, não podendo reivindicar mais que um santo vá ao inferno, não podendo mais exigir que Deus condene alguém ou você, o que resta a ele é oprimir, perseguir, matar, impedir com que a igreja pregue o evangelho. É nisso que consiste o capítulo 13. O dragão que desce cheio de grande cólera na terra, para perseguir a igreja. E para fazer isso, ele convoca dois ajudantes. Ele invoca dois ajudantes. Note a última frase de 12 e 17. E se pôs em pé sobre a areia do mar. O dragão desceu, ele está na terra. A figura que João vê aqui é de um dragão em cima da areia do mar. E é do mar que ele convoca o seu primeiro auxiliar, o seu primeiro ajudante. Nota, a função dele agora é perseguir a igreja. E para fazer isso, ele desce até o mar, e do mar ele chama o seu primeiro comparsa. Então entramos em Apocalipse 13, verso 1, vamos ver. Vi emergir do mar uma besta, que tinha 10 chifres e 7 cabeças, e sobre os chifres 10 diademas, e sobre as cabeças nomes de blasfêmia. Notem, João está tendo uma visão, e o primeiro aliado do dragão, para massacrar a igreja, ele vê emergir, ele vê subir do mar. Se você notar, em Apocalipse 17, o próprio João diz o que é o mar, a mulher que está sentada sobre o mar são povos, multidões, nações. O seu primeiro aliado virá das nações, virá do mundo. Esta besta virá das nações. Vi emergir, levantar-se, erguer-se do mar. O que ele viu? Viu emergir do mar uma besta. Palavra grega para besta aqui é terion, uma fera, um monstro, um animal monstruoso. Essa é a ideia que João quer passar. Eu vi uma fera, um ser terrível, um monstro, algo que causa pavor, medo, algo que mata, é a ideia dele, uma besta, que tinha 10 chifres, 7 cabeças. Chifre na Bíblia fala de poder. Cabeças, aqui, as cabeças falam
de federações, nações, países. Ele está dizendo que essa besta virá das nações, com 10 chifres, com todo o seu poder. Ele está vendo ali, ele está querendo mostrar, quando ele vê aquela exuberância, nota que ele está vendo só a cabeça, a besta está subindo, ele não viu o corpo ainda, ele só enxergou a cabeça e os chifres. Ela tem 10 chifres e 7 cabeças. A ideia aqui do autor é mostrar a glória desse animal, o poder, a potencialização das nações, o poder que esse monstro tem para destruir. Chifre fala de poder, cabeças fala da potencialização dos governos. Governos confederados, nações confederadas com todo o seu poder. E a Bíblia diz: e nomes de blasfêmias estarão escritos sobre as cabeças. Nomes de blasfêmias. Esse monstro que João vê surgir do mar, ele é declaradamente anti-Deus, anticristo. Blasfêmia é injúria, é ofensa. Ele será, esse monstro será declaradamente anti-Deus, declaradamente anticristo. Será um monstro que combaterá contra tudo que é de Deus. É como se ele tivesse um slogan, um epíteto carregado com ele: fora tudo que é de Deus. Ele declarará oposição a Deus, a fé cristã e a sua palavra. Esse é o monstro, é isso que quer dizer o que ele está vendo. O monstro besta surge das nações, tem 10 chifres, poder, 7 cabeças, nações confederadas, nomes de blasfêmias, anti-Deus. Ele está nos mostrando a glória desse monstro. Agora João começa a ver o restante do corpo. Ele está saindo do mar, a besta. Agora vê o restante da forma dessa besta. Verso 2. A besta que vi era semelhante a leopardo, com pés como de urso, e boca como de leão. E deu-lhe o dragão o seu poder, o seu trono e grande autoridade. Veja que animal terrível que ele está vendo. Primeiro a cabeça, 7 cabeças, 10 chifres e nomes de blasfêmias. Agora ele vê o corpo do animal. Ele vê 3 tipos de animais no mesmo monstro. A besta que vi, o monstro que vi, parecia com leopardo, tinha pés de ursos e boca como de leão. Como identificar isso? O que João está querendo dizer com um monstro desse? Por que ele se parece com o leopardo? Por que ele tem pés de urso? E por que ele tem a boca de leão? A chave interpretativa de Apocalipse 13. É importante você saber que Apocalipse foi escrito de forma alegórica, não é literal. Quando você vê monstros, espadas, dragões, não são dragões literais, espadas literais, é alegórico isso aqui. E a chave para interpretar o Apocalipse é o Antigo Testamento. No Antigo Testamento existem passagens que dão luz ao Apocalipse. E para interpretar o Apocalipse 13, a passagem mais adequada é Daniel capítulo 7. Eu vou ler para você aqui. Daniel, ele tem a mesma visão. Presta atenção. João está vendo a besta, o monstro. Esse monstro tem pé de urso, boca de leão e parece com o leopardo. Daniel também tem uma visão. E no capítulo 7, escuta. Falou Daniel e disse: eu estava olhando durante a minha visão da noite, e eis que os 4 ventos do céu agitavam o grande mar. Opa, mar. Da onde saiu a besta de João? Do mar. O grande mar.
quatro animais grandes, diferentes uns dos outros, subiam do mar. Daniel vê animais subindo do mar, da mesma maneira que João vê a besta subindo do mar. Como eram os animais que Daniel viu? Verso 4, o primeiro animal era como leão, e tinha asas de águia. Enquanto eu olhava, foram arrancadas as asas, foi levantando da terra e posto em dois pés como homem, e foi-lhe dada mente de homem. Verso 5, ele vai ver o segundo animal, continua olhando, e eis que o segundo animal era semelhante ao urso, o qual se levantou sobre um dos seus lados, na boca, entre os dentes, trazia três costelas. Ele dizia, levanta-te e devora muita carne. O segundo animal, agora o terceiro, verso 6, depois disso continua olhando, eis aqui outro animal semelhante ao leopardo, e tinha nas costas quatro asas de aves, tinha também este animal quatro cabeças, e foi-lhe dado domínio. Verso 7, agora o quarto animal. Depois disso, eu, Daniel, continuava olhando nas visões da noite, e eis o quarto animal, terrível, espantoso e sobremodo forte, o qual tinha grandes dentes de ferro. Ele devorava e fazia em pedaços, e pisava aos pés o que sobrava. Era diferente de todos os animais que apareceram antes dele, e tinha 10 chifres. Notou a semelhança? Daniel vê quatro animais. Ele vê um urso, ele vê um leão, ele vê um leopardo, e o último não é identificado, só tem 10 chifres. Daniel vê os quatro, João vê os quatro mesmos animais de Daniel, só que em um só. Ele vê o corpo de leopardo, com a boca de leão, pés de ursos, e vê os 10 chifres do último animal ferrenho. O que são esses animais que Daniel vê? Para nós sabermos quem é a besta. Que animais são esses? No decorrer da história, nós sabemos que Daniel estava tendo uma visão profética de reinos que viriam. A visão do primeiro animal que Daniel vê, o primeiro animal, o leão, é o Império Babilônico, que esmaga, dilacera, que assassina seus oponentes. O segundo que Daniel vê, é um urso, é o Império Medo-Persa, forte, poderoso. O terceiro animal, o leopardo, veloz, é o Império Grego-Macedônio, o Império de Alexandre o Grande. E o quarto animal, terrível, com dentes de ferro, é o Império Romano. Os quatro animais que Daniel vê são quatro impérios poderosos que, durante o período do Antigo Testamento, perseguiram e oprimiram o povo judeu, a igreja do Antigo Testamento. São impérios. Agora, quando João vê essa besta com as quatro características dos animais de Daniel, o que João está vendo? Todos os impérios, potencializados em um só, o greco, macedônio, babilônico, medo persa e o romano, no mesmo governo. A besta do Apocalipse, que João vê, é um sistema militar, um sistema político, um sistema econômico mundial, como foi o Babilônio, como foi o Medo-Persa, como foi o Grego, e como foi o Império Romano. Talvez o Império Romano, a mistura dos outros três, porque foi o império de mais abrangência, de mais poder, mais ferrenho. A besta do Apocalipse, que vem das nações, é uma organização mundial, é um governo totalitário mundial, é poder político associado a poder econômico, a poder militar. E são esses sistemas, são esses impérios que se opõem à igreja, são esses impérios que implantam as suas leis, que ferem a igreja, que defendem a igreja. Você precisa aprender isso.
a convergência de um só império. Qual um dos impérios da época? Notem, para quem João está escrevendo? João, não se esqueça que ele está destinando a carta para os crentes da época. Como era o pano de fundo da época? O grande animal, a grande besta da época, era o Império Romano. O Império Romano massacrava todos que se opunham diante dele. E o Império Romano promovia o culto ao imperador, promovia blasfêmia, promovia heresia e massacrava todos que se opunham, principalmente a igreja. A besta que João vê seria a repetição do Império Romano. Algo semelhante, totalitário, brutal, assassino, ateu, idólatra, que vai arrasar com o povo de Deus. Essa é a besta. Não tem nada a ver com animal, com demonião. Talvez você já ouviu tanto conto de fada. Que será esse dragão com pé de urso, boca de leão, corpo de leopardo, 10 chifres, 10 cabeças? Ele está falando de um sistema. Satanás, durante a história, o dragão, ele se infiltra nas águas. Águas que são? Nações, povos. O dragão se infiltra nas águas, se infiltra nas nações, se infiltra na sociedade, e faz uso da sociedade, faz uso dos impérios para oprimir a igreja, faz uso da política, faz uso do poder militar, faz uso da mídia secular. Ele se infiltra nesses canais, nesses sistemas, para oprimir o povo de Deus. Quem está nos oprimindo agora? Não é um demônio com cajado, não é uma pessoa, é um sistema que hostiliza nossas famílias, que hostiliza nossos filhos, que nos processa, nos tortura e nos mata. Quem está por trás do sistema? Satanás. Esta é a besta que João vê subindo do mar. A união de todos os impérios, um governo totalitário, o mais poderoso e de maior alcance de todos os tempos, que virá no final. Verso 3, vamos lá. Então, vi uma de suas cabeças como golpeada de morte, mas essa ferida mortal foi curada, e toda a terra se maravilhou segundo a besta. Até aí. Agora entra em cena o anticristo. Notem, agora vai aparecer o anticristo. O verso 3 fala que uma de suas cabeças, quantas cabeças tinha? 7 cabeças. Uma das cabeças da besta é ferida, golpeada de morte, mas é curada, volta à vida, e toda a terra se maravilha após a besta. Essa cabeça que é golpeada é o anticristo, o homem do pecado, o filho da perdição. Assim como todos os governos totalitários tiveram o seu rei, o seu chefe, aqui nós aprenderemos que há uma distinção entre o sistema e o cabeça do sistema. O anticristo será o cabeça do sistema totalitário. Nos impérios babilônicos, por exemplo, o anticristo era a figura de Nabucodonosor, do greco macedônio, Alexandre o Grande, de Roma, era Nero, era César o imperador, eles eram os anticristos da época, o sistema, o império romano, o anticristo, César. Aqui a mesma coisa, esse monstro, esse sistema surgirá das nações para governar o mundo e se opor à igreja, mas esse sistema terá um líder único, terá um líder que incitará, que governará o sistema. Este líder é a cabeça que é ferida aqui, o anticristo. Essa cabeça deve ser vista como anticristo. Ele ainda não apareceu. Nós tivemos muitos protótipos do anticristo. Nós tivemos Antíoco Epifânio, Nero, Domiciano,
Adolf Hitler. Protótipos de homens que lideraram sistemas totalitários. Contudo, a Bíblia fala do último, o anticristo escatológico, o homem do pecado que Paulo chama, o filho da perdição, a besta. Ele governará o último sistema mundial, o anticristo. Paulo menciona este anticristo, o anticristo escatológico, eu vou só ler, não abre. 2 Tessalonicenses 2:3, Paulo menciona essa cabeça aqui, esse último líder mundial. Ninguém de modo nenhum vos engane, porque isso não acontecerá, o quê? A volta de Jesus. Sem que primeiro venha a apostasia, e seja revelado o homem do pecado, o filho da perdição, o qual se opõe e se levanta contra tudo que se chama Deus, ou é objeto de culto, a ponto de assentar-se no santuário de Deus, ostentando-se como fosse Deus. Paulo está dizendo, o fim não acontecerá, Jesus não voltará, sem antes que se manifeste o homem do pecado, o filho da perdição. Paulo fala que será um homem, uma figura humana, um homem. Quem é esse homem? O anticristo. Paulo está a ensinar que Cristo não voltará, sem que manifeste o último anticristo. Paulo então fala do advento, da aparição de um homem. Este homem é chamado anticristo. E Paulo prossegue, verso 7, com efeito o mistério da iniquidade já opera, o sistema já opera, ainda que não tenha aparecido o anticristo escatológico, o sistema anti-Deus já está na sociedade, aguardando somente que seja afastado daquele que agora o detém, então será de fato revelado o iníquo. Que é isso? Então, quando aquilo que o detém, tem algo que detém a vinda do anticristo ainda, quando isso que detém for retirado, então será revelado o iníquo, ele acende ao poder, ele aparece, a quem o Senhor matará com o sopro da sua boca, e destruirá pela manifestação da sua vinda. O que é o que detém ainda? O anticristo. Há muitas especulações para isso, por exemplo, Apocalipse 6 fala dos quatro cavaleiros do Apocalipse. O último cavalo é o cavalo branco. Tem três interpretações para o cavalo branco. Muitos acham que o cavalo branco é o anticristo. Outros acham que o cavalo branco é o próprio Cristo. Mas há uma terceira interpretação, que o cavalo branco é o Evangelho. Que ele vem vencendo e para vencer. Aqui, muitos acham que o anticristo não vem, enquanto aquilo que o detém não seja tirado. Ah, é a igreja, quando a igreja for arrebatada, o anticristo vem, não a igreja. Ah, é o Espírito Santo está segurando, quando o Espírito Santo está aqui, o anticristo não pode vir, quando o Espírito Santo sair com a igreja, o anticristo vem. Não pode, impossível, porque o anticristo é o Espírito Santo é onipresente, ele sempre vai estar. O que é então que o detém? A pregação do Evangelho. É o Evangelho vencer, vitorioso e vem para vencer. Por quê? Jesus disse em Mateus 24, e este Evangelho será pregado em todas as nações, então virá o fim. Enquanto o Evangelho não for pregado em todas as partes, e Deus não alcançar todos os números dos salvos, o anticristo não se manifestará. Continuando, quando Deus tirar a última barreira do mundo que detém, ele aparecerá. Que barreira é essa que impede a manifestação? Mateus 24, 14. Vamos continuar. Ferida mortal foi curada. Note aqui, verso 3. Então vi uma besta. Então vi uma de suas cabeças como golpeada de morte, mas a ferida mortal foi curada, e toda a terra se maravilhou seguindo a besta. Note, o anticristo é um imitador de Cristo, o diabo sempre faz isso, sempre que isso é adorado no Antigo Testamento, no Novo e agora, sempre que é o lugar de Deus. Como o anticristo vai conseguir popularidade em escala mundial em pouco tempo?
A Bíblia diz que ele sofrerá uma ferida mortal, mas ele vai curar da ferida, e toda a terra se maravilhará. Muitos acreditam que o anticristo vai simular uma falsa morte e uma falsa ressurreição. É o que na época de João chamava-se da lenda do Nero redivivo. Nero redivivo. Quando João escreve essa carta, o anticristo da época era Nero. Então, Nero foi morto em 68 da era cristã. Quando Nero morre, que era um assassino, um homem vil, outro imperador pior do que ele acende ao poder, Domiciano. Eles falam que Domiciano era um segundo Nero, era um Nero redivivo, o Nero que ressuscitou. O anticristo, não sei se o sistema será refreado e depois retornará, pode ser uma tradução. Mas a tradução que mais parece fazer uma paródia do Messias, é que para conseguir adoração global e mundial, em um curtíssimo espaço de tempo, quando o anticristo estiver no poder, ele será morto, mas ressuscitará, fazendo uma imitação da morte e ressurreição de Cristo. Então, a terra, as nações, os governos, se maravilharão com este ato. E aí prossegue o verso 4, olha o que eles vão dizer: e adorarão o dragão, porque deu a sua autoridade à besta. Também adorarão a besta, dizendo: quem é semelhante à besta? Quem pode pelejar contra ela? A Bíblia diz aqui a fonte do poder da besta. O sistema está implantado e tem o seu chefe, o anticristo. Quando ele ressuscitar, a terra se maravilhará. Mas ele fará isso com o poder do dragão, e deu-lhe o dragão poder, autoridade e o seu trono. O que é isso? O dragão é Satanás. Satanás vai investir de poder o anticristo. O anticristo parodiando Cristo, Cristo veio pelo poder do Espírito Santo, ressuscitado pelo Espírito Santo. A besta virá pelo poder de Satanás, ressuscitado por Satanás e com a autoridade de Satanás. É debaixo do poder do diabo que o anticristo operará. E a Bíblia diz que, olha só, e adoraram o dragão. Notem que primeiro, fala aqui, verso 4, e adoraram o dragão, porque deu autoridade à besta, também adoraram a besta. A Bíblia fala que adoraram primeiro o dragão, depois adoraram a besta. Querido, as condições humanas vão estar em níveis tão baixos, a depravação do homem vai estar em tempo tão terrível, que as pessoas adorarão deliberadamente a Satanás nesse tempo. A Bíblia diz: e adoraram, e os povos adoraram o dragão, adoraram a Satanás. O anticristo promoverá um culto em que ele mesmo será adorado. Esse culto será tão maligno, intenso, feito com tanto zelo e por tantas pessoas, que fará com que o comunismo pareça santo. Deus, quando permite que a maldade do homem e do mundo chegue ao nível máximo, ele destrói. Foi o caso dos antediluvianos de Noé, Sodoma e Gomorra. Nesse tempo, a maldade do homem, a depravação vai chegar num nível tão grande, que eles aqui não adorarão alguém camuflado, adorarão o diabo conscientes, deliberadamente, estarão tão obstinados em seus prazeres, tão cegos, que adorarão o dragão, e consequentemente, a besta.
Deus nesse tempo deixará as coisas chegarem nas últimas consequências, e depois enviará o seu juízo, as taças da ira. Isso já está acontecendo. Pode ver que Deus em toda época refreia o mal, refreia a depravação do homem, mas parece agora que Deus está tirando as suas mãos, para chegar nesse ponto. Verso 5 ainda, senão não vamos acabar. Foi-lhe dado uma boca que proferia arrogâncias e blasfêmias, e autoridade para agir 42 meses, e abriu a boca em blasfêmias contra Deus, para lhe difamar o nome, difamar o tabernáculo, a saber, os que habitam no céu. Até aí. Foi-lhe dado a boca que proferia arrogâncias e blasfêmias. Olha só, nesse tempo, vai ser dada autoridade para o anticristo, para que ele haja durante 42 meses. O que significa isso? Foi dada autoridade, foi-lhe dada uma boca para proferir arrogância e blasfêmias, e autoridade para agir. Nota, quem dá autoridade aqui para a besta agora é Deus. Quem investe ela de poder é Satanás. Dar autoridade aqui é Deus, foi permitido que a besta blasfemasse. Foi permitido, Deus deixou, permitiu que ele governasse 42 meses. O que significa isso? Pela linha escatológica que eu estou pregando, nós já estamos na 70ª semana de Daniel. É essa. A 70ª. Nós já estamos. Não. Na, é, 70ª, isso. 70, 70 semana. 70ª semana. A última semana de Daniel. Cada semana é um período de 7. 7 anos, 70 anos, 7. 42 meses. Aqui, dá 1.200, deixa eu ver se eu anotei aqui, 1.260 dias, ou 3 anos e meio. 3 e meio é metade de quê? 7, não é isso? 3 anos e meio é metade de 7. Foi dado ao anticristo metade de um tempo para ele agir. O que que significa? Nós estamos na metade da 70ª semana. A última semana de Daniel começa com o Messias. E quando Deus deu um tempo para a morte, ressurreição de Cristo, e é o período da igreja pregar o Evangelho que está durando esses 2000 anos. Essa é a primeira metade da 7ª semana. Ok? O anticristo foi dado a outra metade. A primeira metade é o avanço do reino, da última semana. Nós estamos na primeira metade da última semana. Cada semana tem 7 anos, vamos colocar. Os primeiros 3 anos e meio foram dados depois que Cristo ressuscitou, para o avanço do Evangelho, a pregação do Evangelho, o avanço do reino. Então eu e você estamos na metade da última semana de Daniel, nos primeiros 3 anos e meio, que são alegóricos, que estão dando esses 2000 anos. O anticristo vai entrar no poder na última metade da última semana de Daniel, que está escrito aqui, foi dado a ele 42 meses. Ou seja, 3 anos e meio. 3 anos e meio é o quê? Metade de 7. 7 o quê? A última semana. A primeira metade para o reino de Deus avançar. Desde que Cristo morreu e ressuscitou. O anticristo entra no poder na última metade da última semana. 42 meses. Os 3 anos e meio finais. Foi o tempo que foi dado para ele agir. Uai, então vamos fazer as contas. Se a primeira semana, a primeira metade da semana, já dura 2000 anos, porque o senhor disse que conta desde que Jesus morreu e ressuscitou. Sim. Então,
a última semana do anticristo, ele vai reinar 2000 anos, ué. Não, ele não vai reinar, porque Jesus disse, se aqueles dias, que dias? Da grande tribulação, quem estará na grande tribulação governando? O anticristo. Se naqueles dias, se aqueles dias não fossem abreviados, nenhuma carne se salvaria. Então os 3 anos e meios finais do governo da besta serão abreviados, suprimidos, reduzidos por causa dos eleitos, porque senão nem eles resistiriam. Esse é o tempo com o anticristo. Então preste atenção, você está na última semana de Daniel, e você está na metade da última semana, falta a metade final da semana final, onde aparecerá o anticristo, e onde ele reinará. Verso 6 diz, abriu a boca em blasfêmias contra Deus, para difamar o nome, e difamar o tabernáculo, a saber, os que habitam no céu. O anticristo difamará a pessoa de Deus, tornando-o desnecessário para o mundo moderno. O anticristo difamará o nosso objeto de fé, a nossa fé, ridicularizará o Filho de Deus, difamará a pessoa de Deus de tal forma, que no tempo do governo dele, Deus não será mais necessário, não será mais pregado, não será mais conhecido. É um sistema anti-Deus. Agora é a parte que eu quero entrar. Olhe comigo aqui, o verso 7, foi-lhe dado também que pelejasse contra os santos e os vencesse, deu-lhes ainda autoridade sobre cada tribo, povo, língua e nação, e adorá-lo todos que habitam sobre a terra, e aqueles cujos nomes não foram escritos no livro da vida do Cordeiro que foi morto, desde a fundação do mundo. Se alguém tem ouvidos, ouça. Se alguém leva para cativeiro vai. Se alguém matar a espada, necessário é que seja morto a espada. Aqui está a perseverança e a fidelidade dos santos. Tudo o que eu preguei até agora, presta atenção, todo esse cenário que eu montei, tudo isso que está se desenhando, até o verso 7, as ascensões dos governos, tudo isso, vai convergir no versículo 7, tem essa finalidade, foi-lhe dado também autoridade, foi-lhe dado deu-lhe ainda autoridade, foi-lhe dado também que pelejasse contra os santos e os vencesse. Quem são os santos? Para quem foi dada a autoridade? Deus vai permitir que o anticristo, Deus vai permitir que a besta, o sistema, persiga a igreja. Aqui está a grande, um grande versículo que mostra que a igreja não será arrebatada antes, que a igreja passa pela grande tribulação. Muitos, a maioria dos crentes brasileiros acreditam que o arrebatamento e a volta de Jesus são dois atos distintos. Primeiro a igreja arrebatada, depois o anticristo vem, a grande tribulação, depois Jesus volta. Isso não é bíblico. O arrebatamento e a volta de Jesus serão um ato único e será feito no final. A igreja fica aqui, porque veja só, foi dado ao anticristo que pelejasse contra os santos. Quem são os santos? Não são os ímpios, não são os muçulmanos, é a igreja. A igreja sofrerá a grande tribulação. Será um tempo tão intenso de perseguição e tão terrível, que se eu e você não nos prepararmos, será quase que insuportável. Nesse período final, a igreja estará aqui, ela passará pela tribulação, e sofrerá a perseguição final, e a mais forte,
morte e sofrimento haverão nesse período. Querido, a igreja estará neste cenário. Por que ela será perseguida? No tempo de Roma, no Império Romano, que é a figura da besta e do anticristo com Nero, existia o que chamavam-se culto ao imperador. Mas foi Domiciano, o sucessor de Nero, que arrogou para si o título de Senhor e Deus. Nero exigia ser adorado. E Nero excluiu a adoração de todo e qualquer outro Deus, a não ser a si próprio. E quem não adorasse Nero, era preso, torturado, despossado dos seus bens e morto. O anticristo promoverá o culto a si próprio, no mesmo período que a igreja estará aqui, e a igreja, o salvo, não tolerará tal coisa, e por causa disso, será perseguido, sofrerá. Na época de Nero, os guardas romanos chegavam até os cristãos, e os cristãos tinham que dizer assim: César isten Kyrios, em grego, César é o Senhor. E os cristãos diziam, os guardas chegavam com a espada: César isten Kyrios? Eles, não, Jesus isten Kyrios, Jesus é o Senhor. Cortava a cabeça. No período do anticristo vai ser a mesma coisa. O anticristo vai dizer: eu sou o Senhor, me adorem, devotem um culto a mim. E os cristãos vão fazer o quê? Não, eu não te adoro, eu só tenho um Senhor. Então vai ser preso, vai ser tirado do cargo público, vai ser cobrado triplos impostos, vai ser encarcerado, torturado, tire os filhos dele, tire a mulher dele, mate ele. Esse período acontecerá isso conosco, acontecerá isso com a igreja. O anticristo exigirá adoração. João 14, outra prova, Apocalipse 14, outra prova, que os crentes passam pela grande tribulação. Quando João vê uma multidão vestida de branco, o ancião pergunta: quem são esses? Eles estão de branco diante do trono, Apocalipse 7. Então ele responde: esses são os mártires que vieram da grande tribulação. Quem são mártires, salvos, santos, que estão no céu, vieram da grande tribulação? Você, eu, nós, a igreja. Verso 8, adorarão todos que habitam sobre a terra, aqueles cujos nomes não foram escritos no livro da vida. Enquanto os santos são perseguidos, sofrem mortos, o mundo adora a besta. Olha só, o verso 8 vai mostrar um reconhecimento global da sua autoridade, daquela cabeça da besta, o anticristo. Quem são os que adoram a besta? Aqueles cujos nomes não foram escritos no livro da vida. Ímpios, a falsa religião, os falsos crentes. Isso mostra que os santos não adoraram a besta, pois têm seus nomes escritos no livro da vida, não receberão a marca. Nesse tempo eles provarão que não adoram a besta, nem possuem a sua marca. Como eles provarão? Verso 9, se alguém tem ouvidos, ouça, se alguém leva para cativeiro vai, se alguém matar a espada, necessária que seja morta a espada. Aqui está a perseverança e a fidelidade dos santos. Sabe o que, que João está nos mandando dizer? Como nós vamos mostrar que os nossos nomes estão escritos no livro da vida, e adoramos o Senhor? E não adoramos a besta, cujo nome não está escrito no livro da vida? É que nós não negaremos ao Senhor, não adoraremos a besta, e quando via a perseguição, olha o que o texto diz: se alguém leva para cativeiro vai. Se forem pegar você, prender você, torturar você, vai para o cativeiro, não resista. Se alguém matar a espada, é necessário que seja morto a espada. O que ele está dizendo aqui? Não levantem nenhuma rebelião contra o sistema, não se oponham ao sistema,
suportem a perseguição, se forem para a forca, vão para a forca, se for para o fuzilamento, vão para o fuzilamento, se for para o cárceres, vai para o cárceres, porque aqui está a perseverança, é ali que vai diferenciar, aqueles que fizerem resistência ao governo da besta, que se rebelarem contra ela, pegarem armas, tentarem se revoltar, mostrarão que os seus nomes não estão escritos no livro da vida, porque esse tempo não será um tempo ruim só para a igreja, a terra inteira será dominada por uma onda de pavor. Alemães eram perseguidos por Hitler, russos eram perseguidos por Stalin, soviéticos também. Aqui está a perseverança. Quando ele fala no 9, se alguém tem ouvidos, ouça. O que, que ele está querendo dizer isso? Com isso? Deem atenção a essa parte. Que parte? Sofram. Sofram. Não resistam. Não revidem, quer dizer. Não revidem, meus irmãos. Essa parte é que nós temos que nos preparar. Isso aqui já está acontecendo. Pode ser que esse homem já esteja vivo. Pode ser que esse homem já esteja na terra. Pode ser que o sistema já esteja tudo pronto para se unir e se confederar. Pode ser que estejamos a passos de tudo isso. E o que devemos fazer como tudo isso acontecer? Isso aqui é o miolo do capítulo, foi dada à besta autoridade para que pelejasse contra os santos. Mas não está dizendo só que pelejasse, está dizendo assim, foi dada autoridade que pelejasse contra os santos e os vencesse. Eles serão mortos, eles serão perseguidos. A figura aqui, nós podemos trazer a réplica do Império Romano. Quando César ascende ao poder, Nero, e o sistema implantado, Roma, o que aconteceu com os cristãos? Por não negarem a fé, por não confessar César como Senhor, eles eram tirados dos seus cargos públicos, eles perdiam seus empregos, eles tinham que pagar pesados impostos, eles iam para a cadeia, eles passavam fome, perdiam suas propriedades, perdiam seus terrenos, eles iam se refugiar em campos, em vilarejos, iam se reunir em subterrâneos. Quando o anticristo entrar no poder, aquele que não aceitar o seu sinal nem sua marca, será perseguido, perderá o emprego, não conseguirá comprar nem vender, sofrerá, será um tempo, disse Jesus, de tão grande tribulação, que nem o outro tempo jamais viu ou nem se verá. Veja só, vamos chegar lá, tenha um pouquinho de paciência, que é muito grande o texto. Verso 11, vi ainda outra besta emergir da terra, possuía dois chifres, parecendo o cordeiro, mas falava como dragão, exerce toda a autoridade da primeira besta na sua presença, faz com que a terra e seus habitantes adorem a primeira besta, cuja ferida mortal foi curada, também opera grandes sinais, de maneira que até fogo do céu faz descer a terra diante dos homens, seduz os que habitam sobre a terra por causa dos sinais que ela é dado a executar diante da besta, dizendo aos que habitam sobre a terra que façam uma imagem da besta, aquela que foi ferida à espada e sobreviveu. Até aí. Agora João vê outra besta. Tem duas bestas aqui. A primeira besta emerge do mar, a segunda besta emerge da terra. Quem é a segunda besta? A segunda besta só tem dois chifres, e tem pele de cordeiro, mas fala como dragão. Se a primeira besta é sistema político e religioso, sistema político e militar, a segunda besta é o sistema religioso. Agora o dragão, Satanás, vai chamar o seu segundo ajudante, o poder religioso se unindo com o poder político-econômico, para que ambos se oponham e massacrem o testemunho de Cristo na terra. Poder político, poder religioso, Roma papal, o islamismo, a falsa igreja contemporânea, o anticristo, a besta,
no seu governo mundial, contará com apoio religioso. Pode ser a Igreja Católica Romana Papal, pode ser o Estado Islâmico, o islamismo, pode ser a Igreja Apóstata que está aí, que só professa fé em Mamom, no Deus da prosperidade. Muitos falsos crentes adorarão a besta e nem saberão. Muitos falsos crentes darão apoio, estarão integrados nesse sistema e não saberão. Ela chama da terra. Por que dois chifres? É como o cordeiro, o bode, o cordeiro, a ovelha só tem dois chifres. Pele, parecerá cristão, mas fala como dragão. É inspirado pelo dragão, atua no poder do dragão. Quem é o dragão? Satanás. Satanás evocará naquele tempo o sistema religioso. Ele já está operando. Poder político, econômico e militar, junto com poder religioso, se unindo para governar o mundo e massacrar a igreja. Mas note, ela tem algo estranho aqui ainda. Verso 15, e foi dado comunicar fôlego à imagem da besta, para que não só a imagem falasse, quando ainda fizesse morrer, quantos não adorassem a imagem da besta. Até aí. Olha que coisa estranha. O anticristo, no período do seu governo, ordenará que se faça uma imagem dele, e essa imagem estará em vários pontos estratégicos do mundo, e ele ordenará que faça um culto a essa imagem, que adorem essa imagem. Mas não é só isso, a Bíblia diz que ele dará fôlego à imagem, dará vida à imagem, falará com que a imagem fale. A imagem da besta, o ídolo, segundo João, vai falar, e ela vai fazer serem mortos todos quanto não adorarem ela. O que pode ser isso? Algumas interpretações para isso. Havia imagens na época, símbolos do Império Romano. Vamos pegar, por exemplo, a suástica, na época de Hitler, um protótipo de anticristo. A suástica era a imagem, o símbolo do seu governo. Eles promoviam cultos, veneravam a suástica. Ela era um símbolo de adoração. Pode ser que o anticristo vai ter um símbolo, uma insígnia, que ele obrigará a ser cultuada, exigirá que essa insígnia, que esse símbolo, seja adorado. Ou pode ser uma estátua, lembra de Nabucodonosor? Outro tipo do anticristo. Ele erigiu uma estátua e ordenou que ela fosse adorada. E quem não adorava a estátua, o que era feito? Lançado na fornalha. Ou a terceira opção, pode ser, que nós não podemos duvidar do poder do diabo, que de fato, ele faça essas imagens terem vida, de uma forma demoníaca, essas estátuas terão vida, e obrigarão a serem adoradas, e matarão quem não as adorarem. Não podemos duvidar disso. A quarta, é que pode ser que haverá centros de adoração pelas cidades, com retratos, fotos, imagens do anticristo, e um horário específico para o culto. Então toca o sino das 5, hora de adorar a besta, todo mundo tem que se reunir no santuário, e lá está uma imagem, guardas na porta com arma, quem resistir, entrar, será morto. Será um sistema de adoração mundial, o anticristo será tomado de ira insana, Satanás está tomado de ira insana, obstinado para ter adoração própria. E a igreja, onde está aí nessa hora? Está aqui, você vai estar vendo tudo isso, aqui, fresquinho, aqui. Você não poderá entrar nesses centros, você será obrigado a entrar nesses centros, você será perseguido, mas não tem só a imagem, tem outra coisa do governo, aí eu já acabo, verso 16, e a todos os pequenos e os grandes, e os ricos e os pobres, os livres, os escravos, fez que lhe seja dada certa marca sobre a mão direita, ou sobre a fronte,
para que ninguém possa comprar ou vender, senão aquele que tem a marca, ou o nome da besta, ou o número do seu nome. É nesse momento que o anticristo, ele implanta a sua marca. Todos que fizerem parte do sistema da besta, terão que ter a marca do sistema. Todos que estiverem debaixo do governo do anticristo, terão que ter a marca do anticristo. Qual é a marca? 666, a marca da besta. Todos serão marcados com esse sinal. E sem a marca da besta, ninguém pode comprar ou vender, comer nem beber. O que é a marca da besta? Tem milhares de interpretações para isso. A maioria devastadora crê que a marca é um microchip, que será posto na mão ou na testa, como aquele que faz, um chip que faz a leitura laser. Então a pessoa entra no estabelecimento, passa o chip e é debitada em conta. Quem não tiver o chip não pode comprar nem vender. Isso é uma interpretação completamente equivocada. A marca da besta não é física, a marca não é um chip, não é um código. O que é a marca da besta que vai reinar neste tempo, neste governo? Para nós sabermos isso, nós temos que saber qual que é a marca do povo de Deus. Isso aqui é a marca do povo do diabo, a marca do anticristo, a marca da besta. Qual é a marca de Cristo, a marca do povo de Deus? Nós temos uma marca, nós temos um selo. A marca da besta é invisível. A marca do crente é o Espírito Santo, o selo, a mente transformada. A marca da besta não é física visível, nem é um chip. A marca da besta é uma ideologia. A marca da besta está nas consciências, como eu sei, 2 Coríntios 2, 2 Coríntios 4, em diante, diz assim: embora vivendo na carne, não militamos segundo a carne, porque as armas da nossa milícia não são carnais, mas poderosas em Deus para destruir fortalezas, e todos os sofismas que se levantam, e toda altivez que levanta contra o conhecimento de Deus. A palavra ali, fortaleza, sofisma, altivez. Uma daquelas palavras no grego significa logismos. Da onde se vem a palavra logismos? O que significa? Logismos, ideologias, filosofias, ideias, crendices, religiões. Satanás prende as pessoas nas suas ideologias. São como fortalezas que aprisionam mentes em filosofias, em ideologias. A marca da besta são ideologias às quais Satanás prende os homens. Esses já estão marcados. O que são essas ideologias? São os homens que aceitam ateísmo, aborto, ideologia de gênero, são pessoas que aceitam a maldade, a injustiça, a desonestidade, o estilo de vida caído, o estilo de vida mundano, o estilo de vida de Satanás. Eles têm marcados nas suas mentes. A marca da besta é consciências, aprisionar consciências. Mas a marca também está na mão. Primeiro a ideologia, depois a atitude. Dar a mão à besta, trabalhar para o governo da besta, manifestar o que eu penso em ações. Isso é a marca na mente, na mão. Primeiro ideologia, depois ações. Tem nada a ver com grãozinho de arroz. Presta atenção. Não é um chip que vai tirar a sua salvação. Primeiro, porque salvação não se perde. Não existe isso. O salvo não perde salvação. Não é um organismo, não é um objeto na minha mão que tira. O chip na mão não pode mudar minha consciência. Satanás quer consciências.
Quem tiver com a consciência marcada pelo seu sistema, a consciência que apoia o sistema, que adora o sistema, a consciência anti-Deus, anti-Cristo, e a consciência a favor do diabo, esse está com a marca. Pode pôr o chip em você, cortar sua mão, tatuar, pode cauterizar você, a sua consciência já é de Cristo, porque ela é selada com o Espírito. Essa é a marca do salvo. A marca da besta, a consciência submetida ao seu sistema. Essa é a marca. A marca já está operando. Está cheio de gente carregando a marca. Gente que ama essa ideologia, ama essa filosofia, gente que ama os anticristos, que ama a depravação, que ama o pecado, que odeia Deus, que odeia a palavra. Esses já estão marcados. Mas neste tempo, quem não tiver a marca, o que seria não tiver a marca? Não aceitar esse governo, não se submeter à ideologia, não se submeter aos seus credos, não se submeter aos seus postulados, não vai poder comprar, nem comer, nem vender. E quem são os poucos que não aceitarão a marca? Eu, você. Nesse tempo, onde templos para o anticristo estarão sendo feitos, adoração em centros de culto anticristo estarão sendo feitos, marcas da besta em todos os lugares, a igreja estará aqui, sem poder entrar nesses locais, sem cultuar a imagem da besta e sem aceitar o seu sinal. É uma repetição do Império Romano. O que, que vai acontecer? Quem não tiver a marca? Vão perder nossos cargos. Os impostos serão duplicados. Perderemos o emprego. Seremos expulsos das casas. Perseguidos, presos, torturados, mortos. É uma repetição do Império Romano. É uma repetição do nazismo. O que, que Hitler fez com os judeus? Os soldados alemães simplesmente chegaram nas casas dos judeus e expulsaram ele. Saia daqui, essa casa não é sua mais. Tirava os direitos, você não tem mais emprego, salário nem direito. Direito a médico, tratamento de saúde, nada. Prisão, separação da família. Pegavam vagões e colocavam em trens, vagões com as esposas para um campo de concentração. Os filhos para outros e os homens para outro. Querido, foi um tempo que se dividiu as famílias. Vagões cheios de crianças, os soldados arrancavam das mãos dos pais as crianças, aos berros, eram colocadas em vagões e sumiam para o lugar. As mulheres, esposas, tiradas dos seus maridos, vagões só com mulheres, e para outro lugar, e os homens para outro. Para onde eles iam? Campos de extermínio. Para onde eles iam? Iam trabalhar até a morte, iam morrer de exaustão, para fazer armas para o Reich, para o exército alemão. Para onde eles iam? Trabalhos forçados, trabalhos pesados. Eles não tinham saneamento básico, eles não tinham comida decente, eles morriam de frio, de fome, de inanição, de tifo. As crianças eram mortas. Sabe o que os soldados nazistas faziam quando encontravam um bebê no campo de concentração? Era proibido criança judia. Quando escutavam um choro, eles pegavam a criança. Um soldado pegava o bebê, jogava para cima e o outro atirava com um fuzil no ar. Câmaras de gás eram usadas para matar pessoas. Valas eram feitas para fuzilar pessoas. O governo do anticristo fará isso, porque vai ter um povo aqui, vai ter uma instituição que é a pedra no sapato do anticristo. Enquanto está tudo indo bem, todos se maravilhando com a besta fazendo sinal e fogo descer do céu, todos adorando, a besta ressuscitando, implantando o seu sistema, a sua marca, criando seus centros de adoração, todos adorando. Tem uma instituição ali que vai se opor, a igreja. E o que, que ele vai fazer? Vai terminar a igreja. Vai ter esse, querido, é um tempo que nós não teremos emprego, não teremos tratamento médico, não teremos assistência hospitalar, não teremos casa, não teremos comida. Eles nos expulsaram dos nossos imóveis. Vai voltar a época da igreja subterrânea, pessoas se escondendo em bueiros.
indo para campos, para montes, para cavernas, ficando refugiado. Este tempo está chegando, é a grande tribulação. Pastor, eu não creio que a igreja passa tribulação, a tribulação é juízo. Não, a palavra tribulação é teste, prova. Não tem por que Deus provar os ímpios, provação é só crente que passa. As taças da ira são para os ímpios. As taças da ira sobre a besta, o falso profeta e o anticristo. A grande tribulação é para a igreja. Mas o que é a grande tribulação? A grande tribulação, ela será liderada pelo anticristo e o falso profeta. Poder militar, poder político, poder religioso, sendo guiado por um ditador fascínora que tem só um objetivo: matar o povo de Deus. Onde nós estaremos? Onde você estará? O que você estará fazendo? Quem está pregando isso aqui? Quem está divertindo a igreja disso aqui? Agora eu digo uma coisa para você. Qual é a palavra que Apocalipse 13 traz? Escute. Aqui está a perseverança dos santos. Irmãos, treine a sua família para esses dias. Paul Washer está treinando os filhos, está treinando a esposa. Treine seus filhos. Eles não terão um exemplar da Bíblia. Todas as Bíblias são tomadas, incendiadas. Não haverá cultos. Vão ter que fazer suas reuniões em calabouços, em porões e subterrâneos. Se você não leu a Bíblia agora, não é naquele tempo que você vai ler. Richard Humbridge, quando foi preso pelo comunismo, ficou 14 anos preso. Ele não tinha uma Bíblia. Ele ficou 14 anos sem pegar uma Bíblia. Sabe o que ele fazia? Ficava recitando os versículos que ele decorou, para ele não esquecer. Tudo que ele tinha era a palavra que ele tinha decorado. Se você não lê Bíblia hoje, você não vai ler naqueles dias. Se você não ora hoje, não vai orar naqueles dias. Sabe o que vai acontecer? Aqui, o joio vai ser separado do trigo. O crente morno, fraco, falso crente, não tem condição de suportar tal coisa. É só a igreja verdadeira, é só o salvo, só o crente cheio do Espírito. Sabe o que vai acontecer aqui? Quando chegar o anticristo com as armas, Caesar istin Kyrios, você vai dizer Caesar istin Kyrios. Você não vai ter condição de dizer Jesus istin Kyrios, Jesus é o Senhor. É hora de se preparar. Jesus disse, não, ajuntei tesouros na terra, onde o ladrão rouba, escava, ferrugem, corrói, ajuntei tesouros no céu. Ai das grávidas naquele dia, ai das que amamentarem, orai para que a vossa fuga não suceda no inverno, nem no sábado. Quem estiver no eirado, não volte para pegar a túnica. Jesus está dizendo, preparem-se para esse dia, armazenem, abriguem. É hora de crescermos, é hora de deixarmos o pecado, de deixarmos a superficialidade. Treine os seus filhos. Querido, meu filho tem 4 anos, já sabe 1/3 da Bíblia. Todos os dias estamos ensinando. Eu estou lendo a Bíblia todos os dias para ele antes de dormir, orando com ele todos os dias, ensinando princípios poderosos para esse menino, treinando ele. Você já imaginou se a polícia bater lá, chegar o exército na minha casa, socar o pé, saia daqui, essa casa do governo, tome os seus filhos, serão treinados para a nova ordem mundial, dê a sua mulher, ela vai cozinhar para o Reich. E aí? Já pensou? Você tomar dos seus filhos? Olhe para essas belezinhas que você ama, ser tirado da sua força, arrancados de você, mulheres sendo levadas para um lado, estupradas, violentadas, você sendo condenado a trabalhar forçadamente, e os seus filhos não vê nunca mais. O que vai ficar? O treinamento que você deu para eles, as horas que você orou com ele, os textos que você ensinou a ele, as vezes que você orou. Querido, eu estou falando de coisa agora, o Estado Islâmico está assassinando gente. Eu vi, queridos, ele invadiu um povo, ele invadiu uma família cristã. Eu perdi a força nas pernas. Uma criancinha, um soldado pegou na mão, igual ao Augusto, mesmo corpinho. E quando o soldado levanta, sem a cabeça, decapitaram um menino de 4 anos. Eu falei, meu Deus, o dia que for o meu filho, o dia que eu olhar minha esposa dizendo tchau, e não vê-la mais, isso vai acontecer com a igreja. Muitos se escandalizarão nessa época, traiciam uns aos outros, querido, muitos negarão a fé, e colocarão a suástica e dirão, Heil Hitler,
crentes que estão aqui negarão, não suportarão tamanha perseguição, não estarão preparados, porque não amaram o Senhor, não viveram o Evangelho verdadeiro, não foram de fato regenerados, não terão dificuldade nenhuma em apoiar a besta, o seu sistema, a sua marca. Como você está preparando seus filhos, sua esposa, o seu lar? Domingo passado o José Bento falou comigo, olha a sacada, o insight que ele teve, depois que eu preguei essa mesma mensagem domingo passado, aí ele não focou na mensagem, pastor, essa mensagem aí traz a lume algumas coisas, o quê? Diante disso que o senhor falou, é saudável até mudarmos nossos projetos, não projetar coisa, muita coisa para longo tempo não, não sonhar muito alto não, porque o negócio está periférico, lembra? Pensar bem em ter mais filhos, pensar bem em projetos, hã? Já que o cerco está fechando para esse momento, é hora de quê então? Eu vou terminar com o último versículo 18, aqui está a sabedoria, aquele que tem o entendimento calcula o número da besta, pois é o número de homem. Ora, esse número é 666. 666. Aqui está a sabedoria. Isso aqui é impossível de dar um parecer profundo. É impossível. Aqui está a sabedoria. Aquele que tem entendimento calcula o número da besta. Olha só o que quer dizer. O nome do anticristo está codificado em números, que somados chegam a 666. Quem conseguir calcular esse nome, reconhecerá o anticristo. Esses números somados, o nome de Hitler somado dá 666, o nome de Nero somado dá 666, ou seja, se você tem sabedoria e consegue calcular o número da besta, você identifica o anticristo, porque o nome do anticristo, codificado em números, dá 666, é isso. João provavelmente está usando gematria, que é transformar as letras em números, que chega no 666, então mais ou menos isso, o anticristo é aquele, que enumerando o seu nome, colocando o seu nome em números, convergirá no número 666, Leandro, pode preparar aí, e adorarão a besta, todos aqueles, escute, olhe para mim, que não tiveram os seus livros, os seus nomes escritos, no livro da vida. O que está querendo dizer? Que todos aqueles que têm seu nome escrito no livro da vida, não adorarão a besta, não receberão sua marca, não adorarão sua imagem. Tá, ok, ótimo. E quanto à perseguição? Todos aqueles que têm o seu nome escrito no livro da vida, suportarão a perseguição. O Senhor estará com você. Quem não adorou a estátua de Nabucodonosor? Lembra quem foi? Quem? Nabucodonosor é o tipo da besta, a estátua é o tipo da imagem. Sadraque, Mesaque e Abednego. Para onde foram lançados? Para a fornalha. Quem entrou com eles? O Senhor estará conosco nos coliseus, entre os dentes dos leões, nas prisões, nas torturas, nas separações, quem nos separará do amor de Cristo? Aqui está a perseverança dos santos, fé e fidelidade, fé e esperança, essa é a palavra para Apocalipse 13, suporta, firme na fé e nas suas convicções, o Senhor não nos deixará, não nos desamparará, amém?